E o telefone da casa do pai toca. Mais uma devota comigo agora na linha, a dona Maria Rita, ela que é da cidade de Ituiutaba, Minas Gerais. Bom dia, dona Maria Rita. Bom dia, padre. Sua bênção. Deus lhe abençoe. Tudo bom com a senhora? Tudo bem, graças a Deus. Um pouquinho as coisas assim, de doença, mas é coisa minha, né, padre? Amém, amém, dona Maria Rita. E qual é a eu sua prece? Eu estou muito feliz falar com o senhor, viu? Que coisa boa. Eu também fico feliz toda vez que o telefone toca e um devoto, uma devota quer falar conosco. Então, nossa gratidão pela sua participação aqui no nosso programa. O que é que a senhora quer pedir ao Pai Eterno hoje? É, padre, eu estou muito feliz porque eu fui aí no Divino Pai Eterno. A nossa diocese foi dia 20, foi 38 ônibus. E o nosso bispo foi quem celebrou a Santa Missa, né? Mas, padre, foi tão bonito, foi uma bênção do Divino Pai Eterno. Amém. Foi muito bonito, padre. O santuário... Eu só vi o senhor. O santuário naquele dia estava repleto, não foi? Foi muito bonito, realmente. Ah, pois é. Foi muito bonito, foi lindo, padre. Que coisa boa, dona Maria Rita. Então, bom, padre, diga. Eu quero hoje mandar os parabéns para um padre da nossa diocese, né? Que é o padre Bruno Lucas, fez aniversário dia 2. E quero mandar parabéns também para a minha comadre Helena, que está fazendo 86 anos, dia 7. Oh. Então, que o senhor põe eles na sua oração, tá bom, padre? Tá bom, dona Maria Rita. Então, vamos rezar. E eu quero pedir oração por também eles. Por mim e toda a minha diocese, viu? Amém, amém, dona Maria Rita. Então vamos pedir que o Pai Eterno possa ouvir esses pedidos da senhora. Daqui a um dia eu estou indo aí, mas eu quero ver o senhor. Que coisa boa, muito bem. Vamos sim nos encontrar aqui na casa do Pai, tá bom? Sim, senhor. Um grande abraço, dona Rita, Maria Rita. Outro do senhor, viu? E até uma outra oportunidade, viu? Estou muito alegre, viu, falar com o senhor. Eu quero falar com o senhor todo dia. Amém, amém.